Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é uma receita salgada que vocês me pediram bastante, que é um bacalhau. Só que esse bacalhau nós vamos fazer ele diferenciado. Nós vamos fazer esse bacalhau cremoso gratinado no forno de uma forma mega simples, fácil, não tem dificuldade, fica um arraso. Pensando numa receita que é deliciosa, é a receita de hoje. Então vamos deixar de conversa, partiu te ensinar a fazer ela. Combinado? Bora lá! Vamos dar início aqui. Vou mostrar como que eu vou cozinhar o bacalhau para a gente tirar as lascas. Esse bacalhau aqui que eu comprei, esse lombo, essas postas, já é dessalgado. Se você comprar ele salgado, aí você tem que fazer a dessalga, tá bom? Então eu vou colocar aqui, ó, os dois, né? Que dá aproximadamente 600 gramas aqui no meu caso. Eu vou precisar de 500 gramas de bacalhau desfiado. Então tô colocando um pouquinho a mais. Que eu vou retirar a pele, aquele espinho do meio. Então aí já é tirando essa partezinha para dar exatamente 500 gramas. Gosto de colocar um dentinho de alho, aqui no caso coloquei dois. Venho aqui com leite. Sim, eu gosto de cozinhar com leite. Vou logo acender aqui o fogo. E não se preocupa que esse litro de leite que você coloca aqui, ele é utilizado depois. Você pode fazer um purê. Pode fazer um molho branco, tá bom? Ó, 1 litro de leite. Você pode fazer um purê, um molho branco, uma batata gratinada. Você aproveita esse leite aqui que você cozinhou o bacalhau, que ele fica cheio de sabor. Aqui, então, nós vamos aguardar cozinhar por aproximadamente uns 13 minutinhos. Não precisa cozinhar demais. Assim que você conseguir soltar uma lasca, já está no ponto certo. Que a gente ainda vai dar uma refogadinha na cebola e levar para o forno. Então, fica atento para não cozinhar demais. Olha só, pessoal, aqui, né, ferveu e tudo mais, cozinhou por 13 minutos e vou mostrar para vocês que já chegou no ponto aqui em casa, ó. Só levantar aqui para vocês verem, ó. Olha como sai as lascas fácil, tá vendo? Ó. Aqui já tá bom. Eu vou retirar daqui pra gente poder tirar as lascas, porque ele ainda será refogado na manteiga com a cebola, como eu falei para vocês. Guarda o leite para cozinhar uma batata, fazer um molho branco ou um arroz de forno. Esse leite é precioso, ele é mega saboroso. Vamos agora desfiar todo o bacalhau e ir para a segunda parte. Vamos agora preparar aqui a segunda base. Ó, gente, o bacalhauzinho já tá todo desfiado aqui, ó, tá vendo? Só esperando para a gente fazer o refogado com a cebola. Mas deixa ele aqui de lado um pouquinho. Vamos aqui para o copo do liquidificador. Eu coloco o alhinho que a gente cozinhou, né, junto com o bacalhau, e uma latinha e meia de milho, sem a conserva. Aí você pega uma caixinha de creme de leite e 300 gramas de requeijão. Eu não vou estar colocando sal aqui no momento, eu vou deixar para temperar mesmo, no refogado, entendeu? Aqui eu vou tampar. E bater bem. Se você quiser colocar mais um pouquinho de alho, pode ficar à vontade, viu? Aqui então, ó, no fogo, eu coloco uma colher bem generosa de manteiga. Essa manteiga aqui, ela tem sal, tá? Mas pode ser manteiga, margarina ou então azeite. Azeite também fica muito gostoso. E vou esquentar nessa manteiga, derreter essa manteiga, que ela estava geladinha. Aqui eu já vou pegar uma cebola. Tempero já essa cebola com sal, ó, uma pitadinha. E aqui nós vamos refogar essa cebola um pouquinho. Não precisa deixar ficar bem dourado não, tá? É um refogado rapidinho, uns 30 segundinhos. A cebola ficou translúcidazinha, já ficou macia. Aí eu entro com meia xícara de chá de azeitona preta, misturo, adiciono o nosso bacalhau, tudo aqui dentro. Pego pimenta do reino, vou colocar um pouquinho de pimenta do reino aqui. Assim, ó. E aqui eu vou refogar esse bacalhau com a azeitona e a cebola por 1 minutinho, coisa rápida mesmo.
Tá certo? Tenta não tá mexendo muitão. Aqui, ó, já refoguei sem mexer demais. Vou então, gente, acrescentar o verdinho, né? O nosso cheiro verde. Eu gosto bastante, vocês me conhecem. E o batido do liquidificador. Digamos que é um fricassê aprimorado de bacalhau. E fica muito gostoso. Fica cremoso. Quando a gente gratinar no forno, vocês verão. Espetáculo que fica isso daqui. Coloco o biquinho ali de pato. Vou mexer aqui. E aqui eu vou deixar aquele mesmo processo. Vou deixar ele cozinhar um minutinho, né? Deixar levantar as borbulhas. Pode deixar em fogo alto mesmo. Aqui, ó, já deu uma cozinhada, né? Ele ficou mais cremoso. E aqui você não fica mexendo circular, não, tá? Você vai mexendo assim, ó, para o centro. Só mesmo para garantir que não vai agarrar no fundo da panela. Mas não precisa mexer circular como se estivesse fazendo um molho, um creme, um brigadeiro. Aqui já deu uma engrossada boa, tá vendo, ó? E, gente, não se preocupa que o bacalhau ele não perde sabor aqui, viu? O bacalhau tem um sabor forte. Fica um creme de milho delicioso com bacalhau. O sabor de bacalhau bem presente mesmo. Aqui, então, eu vou desligar o fogo pra gente levar pra gratinar. Já tá bem cremosinho, tá ótimo. Bora lá. Bacalhauzinho já coloquei dentro do refratário. Gente, saboroso vezes 10, viu? Aí vamos cobrir com queijo. Aqui eu tenho 150 gramas de queijo mussarela. Ele era tão fininho, deu várias fatias. E na hora de sair do forno, nós vamos colocar batata palha também, certo? Então, assim, é um prato bem bonito, bem caprichado. Servindo numa mesa fica, assim, a atração mesmo, sabem? De tão bonito que fica. E tô cobrindo bem aqui com o queijo. Olha só. E a última, né? Pra fechar o 150 bem direitinho. Ok, então, gente, é forno. Deixa eu pegar aqui na azeinha que tá quente. Forno 200 graus. Aqui só precisa mesmo esse queijo gratinar. Todo o restante já está pronto. Então, assim que dourar bem aqui esse queijo, eu volto pra gente colocar batata palha e servir. Maravilha, viu? Gratinou aqui, como vocês estão vendo, né? Aí como é que o Gabs vai finalizar? Gente, batata palha, eu vou tentar fazer tipo uma daquele joguinho que eu esqueci o nome agora. Ah, o joguinho da velha, né? Que fala, ó, eu vou fazer duas tiras assim. E aqui foi tipo uma formazinha, ó, de brincar, tá, gente? Vocês podem colocar batata palha de da forma que vocês quiserem. E aí eu venho com uma cebolinha aqui por cima e vamos devorar isso daqui, que eu tô morrendo de vontade de comer. Gostaram? O Gabi só não vai conseguir virar muito pra vocês verem porque tá quente. Pessoal, ó, finalizei ainda com as pimentas biquinho pra dar um charme, né, mais cor. E aqui é assim, ele morninho, fica essa cremosidade, gente, ó. Olha isso. Olha essa delícia. Vou pegar aqui mais um pouquinho para vocês verem, ó. É cremoso, gostoso, bastante queijo. Sucesso, viu? Então é isso, pessoal. Espero demais que vocês tenham gostado da receita de bacalhau de hoje. Não tem como não gostar, né, meu povo? Olha isso daqui. Tá muito bom. Ó. Muito, muito bom. Faz esse bacalhau, viu? Que ele será sucesso aí na sua casa. Vamos finalizar o vídeo para poder terminar de comer essa porção que eu coloquei? Bora sim. Fiquem com Deus, aguardo todos vocês no próximo vídeo, viu? Faz essa receita. Ela é certeza todo mundo amar. E um beijão, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Beijo.